Sabe por quê? Porque sua amiga eu vou pegar e laraiaraiá. Sua pica eu vou pegar e laraiaraiá. Sua tia eu vou pegar e larararará. Sua chave eu vou pegar e larararará. Mulher gostosa não é que tem tetão, não é que tem bundão, é que faz gostoso na giromba, ladrão. E além de tudo é bem melhor que você. Tá dando de, tipo, pilha Duracell 8 vezes mais. Que ela é melhor sentando, é melhor quicando, é melhor que tu, balançando o bumbum. Ela é melhor sentando, é melhor quicando, é melhor que tu, balançando